Fala, meus amigos, tudo bem? Seguinte, eu tô aqui para anunciar uma grande novidade dos meus parceiros lá da Tony Lab. Um lançamento incrível da Tony Lab, as capturas NAND do amplificador Sir Bella. Então, para quem gosta daquele amplificador vintage, com aquela raiz de som americano, você vai curtir muito essas capturas da Tony Lab do Sir Bella. E aí, curtiu? Quer adquirir? Entra no site da Tony Lab e garanta o seu.